Que diabo! Ah, mas não é possível. Não é possível. De novo. Deixa eu levar umas longas. Tá porra. Caralho. Pode, mano. Tem alguma coisa errada. Ah, não, velho. Pare. Pare, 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 pare. Precisa de bater a hora que ela bater. Pra ver se acerta a boca dela. Aí, ó. Não vai também. Tá vendo? Peguei! Ah, moleque! Venha! Palmito Bugsman! Eita! Mas é os filhotes, por isso que não tá fisgando. Olha aí, galera, ó. Eu peguei. Ah, não. Capaz. Ah, não, cara, pare, velho. Ah, isso é mentira. Que isso, mano? Peguei. Eita. Ah, cara, é boa, velho. Porra, mano.